A eletromiografia são eletrodos que são colocados no músculo, seja no masseter ou no temporal. Geralmente, esse grind carry, o Brooks-Off, é colocado no temporal. Então, ele é colocado um eletrodo aqui. Não dói, tá? Não é nada, é só um aparelhinho. Então, é como se fosse um eletrodo aqui, que é colocado do lado. E ele vai medir a contração. Ó, apertei. O meu músculo pula. Então, quando ele pula o músculo, ele ativa esse eletrodo, que é um eletromiógrafo, ele mede a contração muscular, e aí ele vai anotar quantas vezes a pessoa vai fazendo essa contração muscular durante o dia. Isso é uma eletromiografia portátil, né? Que é utilizada muito em bruxismo em vigília.